Bom, então, fala aí pessoal, tudo tranquilo com vocês? Estamos de volta com mais vídeo de Genshin Impact aqui no canal. E beleza, pessoal? Pedi pro pessoal aí que não tá inscrito, inscrever para dar aquela força, como sempre. Fica à vontade de deixar o joinha, principalmente comentar, e se quiser ativar aí o sininho, a sineta aí para receber notificações de tanto vídeo quanto lives que eu for fazer, aí fica à vontade. Então, vamos embora pro vídeo, pessoal. Faz um tempinho que eu falei que eu ia trazer um vídeo aí de. Ensinando aí o pessoal que talvez não saiba como banar, talvez tenha conteúdos aí, eu nem me preocupei em preocupar. Nossa, eu nem preocupei em, nem preocupei em procurar, porque vai ser um I got a videozinho new rápido letter from an aqui. informant. Looks like the E situation has changed again. uma explicação aí de boa. Então vamos lá. Primeiramente, explicar o que é banar, né, cara? Banar, eu acho que. É single inglês, né? De Bunny, acho que vem de coelho. E significa o cara ficar pulando, tá ligado? Então. Mas pra que eu vou ficar pulando? Cara, tipo, no Genshin Impact ele é eficiente porque a gente fazendo essa mecânica. Cara, pelo menos visualmente pra mim, parece que consome menos estamina. Tua velocidade vai ser a mesma coisa, quiçá mais rápido, beleza? Vocês viram, acho que quem assistiu a live aí, ou até vídeo do Abismo passado, se não me engano, que tinha o lobo aqui lá de gel lá que tem que derrotar, destruir os pilares dele. Eu acabei usando e me poupava estamina e mandava mais rápido, né? Fora que poupando estamina, a gente consegue dar mais ataques carregados ou algo do tipo, beleza? Mas outra coisa também é fazer a função de a gente andar mais. Essa principal função é a gente andar mais rápido pelo mapa, beleza? Pra seja lá qual for. Cara, quando eu usei, andei no deserto. Cara, se não tivesse isso, eu acho que eu tinha até desistido de fazer as pistolas de deserto, tão grande que é o mapa lá. Tem os negocinhos, tem, mas não é eficiente porque normalmente não tá nos lugares que tu quer ir, sabe? Então vamos lá. Cara, tipo, não, bunar não vai ser simplesmente aqui, ó, eu andar por lá, beleza? É, talvez possa ser considerado, mas não. Normalmente é um esteroide, sei lá como é que se fala isso. É um coisinha específica que a gente ganha. Eu tinha que ter uma mecânica do Genshin, cara. Mas vamos lá. Já dito isso, tem alguns personagens que a gente consegue e tem outros que não, beleza? Então vamos logo se sair do mistério, né? E vamos aplicar as condições pra gente. O que, que a gente precisa fazer bunar. Beleza, pessoal? Então vamos lá. Então, quando a gente corre aqui, vocês viram? Se eu correr, ó. Tem dois tipos de corrida. Um que eu só aperto e não seguro. Vamos lá, se eu não apertar e segurar, ó. Ela dá um e para de correr, sabe? Mesmo eu continuando, ó, ela não continua corrida. Agora, se eu segurar o botão de corrida e não soltar até dar umas rajadinhas de vento. Aí, ó. Eu vou me manter correndo. E é aí que é nessa hora que a gente ativa essa rajada de vento aí. É que a gente consegue fazer o esquema de sair banando, beleza? Aí, ó. Beleza? Vamos ver se eu faço o teste aqui. Deixa eu ver como é que eu. Olha só. Vamos lá. Não é já aviso, pessoal, que não é uma mecânica simples. É fácil de errar, mas com o tempo tu vai pegar na prática, beleza? Ó. Tá, eu vim até aqui, ó. Fiquei com mais da metade ali, acho, da barra ali, beleza? Vamos correr sem bonar até lá pra ver como é que vai ser. Take it easy. Eu nem lembro onde eu comecei. Vamos correr. Se vai ter tanta diferença assim. Ó. Eu acho que eu tava aqui, né? Vocês viram, ó. Um pouquinho menos, né? Eu acho que eu tava aqui. Mas foi quase horas por elas. Mas a questão disso, além de eu achar. Eu, isso é questão minha, pessoal, achar que tem diferença. Vamos lá, vamos de novo. Ó. Eu vou correr agora até puxar a estamina. Vou tentar. Não é fácil, pessoal. Eu já. Não é fácil. Mas, ó. Tá funcionando ainda. Ó, eu não consegui, vocês viram? Ó. Eu perdi um pouco ali. Mas vamos tentar aqui. Já com a estamina baixa. Até eu conseguir fazer isso. Vamos ver se eu consigo por mais tempo. Ó, agora eu consegui, ó. Você pode ver. Ó, perdi de novo, ó. É bem preciso aí os saltos pra gente se manter. Ou seja, vocês
podem ficar correndo infinitamente se vocês acertarem a distância do salto. E que essa mina vai estar ali, mas não vai contar quanto, como gasta, sabe? Ó. Ó. Normalmente quando a gente dá um passo pro lado, é que a gente perde. Então eu prefiro tu fazer um joguete de câmera aqui com o mouse mesmo, pra manter banando. Aí eu tô banando ainda. Ah, deu queda de quadro aqui, eu perdi. Vocês viram, né? Tem uma diferença assim. Então, vamos lá. É isso aí, esse é o principal, é explorar o mapa com... Vai pulando quando tiver estamina. Ah, errei. Vocês viram, deixa carregar um pouquinho até ter energia o suficiente aqui pra gente conseguir dar rajadinha de vento e... Taca ali a abanação. Então é isso, cara. Esse aí era o... Zinho curto. Mas, ó, tô pulando de boa. Tô bonando ainda. Tá, errei ali, porque eu não consegui pular. E vocês podem ver que a estamina nem carrega, né? Se eu me manter pulando durante a abonação. Aí, ó. Tô abonando ainda. Olha lá. Pô, fui longe dessa vez. Nossa, tô indo bem longe, mano. Tá. Vocês viram que acabou, né? E a minha energia... Eu não parei de pular. Vocês viram que a minha energia começou a carregar. Vocês viram, né, pessoal? Não parei de pular. Enquanto eu tava abonando, a energia não tava carregando. Só, mas isso aí meio que comprovou, né? Que funciona a mecânica. Mas então é isso, esse era o vídeo, pessoal, espero que treina, cara, que uma hora tu vai pegar na prática e, cara, isso ajuda principalmente com a questão de exploração. Na questão ali da mesa me ajudou, porque eu não desperdiçava muito estamina e essas questões assim, sabe? Aquela que é difícil, é difícil de pegar a mecânica, mas é bem útil, cara, principalmente pra exploração. Então, vamos dar uma checada, eu tava com, botando os personagens aqui, personagem pequeno, eu não lembro, eu acho que não tem nenhum personagem masculino pequeno, né? Eu pelo menos não tenho, deixa eu ver, eu acho que não tem. Vamos ver aqui, gate personagem, né? Eu acho que todos os personagens pequenininhos são femininos, né? Estranho isso, né? Por que eles não botaram um? Sacanagem isso aí, hein? Discriminação, hein? Então, eu acho que só tem personagem feminino pequeno, desses pequenininhos que eu não gosto muito, né? Na rede é exceção. Ah, sim, eu gosto. Dá também por causa do ezinho dela. Mas eu digo idade de questão de gostar de jogar, né? É, cara. Tá, não, peraí. Deixa eu. Vamos conferir aqui, né? Mas eu acho que não tem mesmo. Eu tô passando rápido aqui, mas não tem, né? Não tem nenhum personagem desses pequenininho assim que seja masculino. Mas bom, que seja. Tamo aqui com a Narida e, cara, por ser só personagem pequeno, anda mais rápido e logo vai te consumir mais estamina, né? Vamos fazer o teste aqui. Na verdade já fiz, olha só. Eu nem vi onde, mas tipo, minha estamina praticamente zerou. Antes de eu chegar aqui na segunda pedrinha aqui, né? Então vamos sair daqui dela e eu... Vou esperar essa pedrinha. Vamos tentar aplicar o bunny, ó. Vocês viram que eu peguei... Mas vocês viram que dá uma travadinha, ó? Quando eu pulo com ela. Ó. Tipo, eu tô acertando o bunny até. Vamos ver se eu consigo seguir. Ó, vocês viram que não tá carregando essa mina. Eu tô acertando o time do bunny. Aí, eu errei o time do bunny. Ó, vocês viram que eu caí e voltou a carregar, né? Eu tava acertando o time do bunny ali. Tipo, dá pra abonar? Dá. Mas não é... eficiente quanto um personagem tipo a Yelan, que funciona o bunny de verdade, né? Porque a gente vai dando os impulsos com a Narida e personagens pequenos, ele tipo, vai dando essas travadinhas aqui, sabe? E, ou seja, personagens pequenos, não temos masculino, né? Então não sei se vai funcionar com os masculinos, mas personagens pequenos, femininos pelo menos, até então, eu não testei todos, né? Mas acredito que seja assim, não funcione. Tá. Vamos pro nosso segundo aqui, que não funciona. Personagens feminino de tamanho médio, tipo o da Kokomi. Também vai ser o mesmo caso, você pode ver, ó. Eu pulo e dá uma travadinha. O bunny vai funcionar do jeito que eu falo. Acabou a estamina, eu continuo conseguindo fazer isso aqui. Mas a velocidade a gente perde, né? Então, eu acredito que seja alguma coisa que seja, mais lento, nos códigos, sei lá, algum tipo de personagem feminino. Agora, vamos pro próximo.
personagem masculino desse tamanho médio. Funciona. Olha lá o Bennett. Vocês estão vendo, ó. Não tá travando quando tá pulando, ó. Inclusive, parece que até funciona melhor com o Bennett do que a Yelan, cara. O Bunny. Olha lá. Parece que ele pula, o tamanho dele é ideal pra fazer isso aqui, cara. Eu não consegui, né, banar. Mas eu cheguei até a ponta aqui. Então... até... eu não vou saber, mas, tipo, pra mim, todos os personagens aí, masculino, de tamanho médio, pra cima, funciona o Bunny. Beleza? E o nosso último caso, então, é o caso da Yelan. Que eu acredito que todos os personagens, assim, do tamanho da Yelan, tanto masculinos como femininos, funciona o Bunny. Beleza? Então... eu vou dar uma checada aqui. Aqui não, nos personagens que eu tenho. Vamos dar uma checada aqui, rapidinho, que eu vou meio que chutar, beleza, pessoal? Se funciona ou não. Que, tipo, eu não tenho todos os personagens. Mas eu vou chutar pela questão de tamanho aqui que se funciona. O All-Hater eu acho que funciona. Acho que até testei lá, acho que funcionava mesmo. E a Yael provavelmente não. O Andarelli aqui provavelmente funciona. A Faruzan, eu tenho ela aqui, vai. Vamos fazer esse teste aqui. Mas provavelmente não deva funcionar. Mas por descaro de consciência, a gente faz o teste aqui na alvivaça, né? Cadê a Faruzan? Aqui. I'll hang out with you, youngsters. Vamos ver se funciona com ela. Ih, cara, ela é menor que o Bennett. Tá. Provavelmente não vai funcionar. É, vocês vê que dá uma travadinha, cara. Quando tu pula, ó. Diferente do Bennett, ó. Olha, ele não dá aquela travadinha quando pula. Eu sigo pulando, tá ligado? Então, vamos seguir lá. Vou tentar aplicar, né? Olha lá ele aqui como... eu acredito que seja um... do mesmo tamanho da Faruzan. Também não funciona. Na rede a gente já viu. Nilo também não funciona. Sino provavelmente funciona. Beleza, pessoal? Eu vou nos prováveis, provavelmente. A Candace, acho que ela funciona, né? Essa eu tô em dúvida, mas eu acho que a Candace funciona. Pelo tamanho dela. Vamos ver. Eu acho que funciona nela. É pelo tamanho que deve funcionar. Pera aí. Tá, funciona. Funciona tranquilamente o Bunny nela. Cara, e pior que, tipo, essa questão do Bunny. Você pode ver, ó. Ó, eu fico virando aqui a câmera, ó. O Bunny tá funcionando. Eu errei. É que, tipo, em personagens feminino, eu não vou saber dizer a atualização, mas, cara, eu acho que não funcionava antes, porque eu tinha a Jean lá antes e, tipo, Jean, não me lembro qual outra. A Liz eu acho que não funciona. Até é bom, mas eu acho que a Liz não funciona ainda hoje. Mas a Jean e a... não funcionava antes, eu acho. Agora funciona. Ó, o Bedo funciona. Cara, o Xiao simplesmente é bizarro. É tipo o caso do Bennett, cara. Parece que foi feito essa mecânica de Bunny pra ele, cara. Cara, parece que, tipo, tá brabo andando rápido. Cara. Ainda mais se tu bota dois. Cara, se tu bota dois de anemo, isso aqui ficou um absurdo, cara. O Bunny com o Xiao. Cara, pra mim é um dos melhores que tem pra fazer a questão do Bunny. Eu errei o Bunny ali, o time. Mas dá pra chegar tranquilamente aqui. É que ele é um pouco mais rápido, né? Então tem essas diferençazinhas assim de time. Personagem grande, médio. Opa, ajustes de equipe não. Cara, vamos voltar lá e vamos no guia aqui. Tá, Xiao. Tá. Eu tava no Xiao, né? Dori não. Tignari. Eu não vou saber, pessoal. Mas eu acho que funciona. Como eu acho que é masculino médio, acho que funciona. Acho que ele é considerado nessa categoria. Coley não funciona. Já tentei. Pelo menos até onde eu jogava com ela não funcionou. O Reizou acho que funciona. Cookie não funciona. E ela, a gente disse só ele funciona, né? Ayato funciona. E aí, Miku. Cara, eu. Ela é personagem grande, né? E ela é uma das exceções que eu acho que não funciona o Bunny, beleza, pessoal? Eu acho. Eu não tenho ela. Eu não lembro. Só testei ela no teste lá. Não lembro, mas eu acho que não funciona o Bunny nela. A Senhe, eu acho que funciona o Bunny nela. Beleza, é uma que eu acho que funciona. A Yujin provavelmente não deva funcionar. A gente testa aqui também, né? Eu tenho ela. Vou estar prolongando o vídeo aqui, né? Mas é uns que eu não tenho certeza aqui que funciona ou não. Que eu tenha, né, pra testar. Sal, Li.
É que foi personagens que eu não joguei muito, né? Vamos ver. Peguei a rajada, ó. Não funciona. Tipo, funcionar funciona, mas vocês veem que dá uma leve travadinha quando eu pulo, sabe? E não anda tão rápido assim. Então, não. Vamos continuar lá. Aí o Jin. O Ito funciona. Gorou eu acho que funciona também. Toma funciona. Pô, como vocês viram que não. A Raiden funciona, o Bunny, beleza, pessoal? Funciona o Bunny na Raiden. A Sarah eu acho que funciona também. Vamos testar aqui. E eu acho que funciona o Bunny na Sarah também. Cadê a Sarah? I will lead us to victory. Eu acho que funciona o Bunny nela também. Vamos ver. Funciona. Você pode ver que não dá travadinha quando eu pulo. Funciona nela tranquilamente. Vamos seguir lá na nossa lista então. Sarah, cadê a Sarah? Tá, Sarah. A Eloy eu acho que não funciona. A Yoimiya também eu acho que não funciona. Eu não tenho ela, mas eu acho que não funciona também, né? Saiu, não funciona, personagem pequeno, esquece, né? A Yaka, nem tem como, eu acho, bunar com ela, né? Não tem como a gente bunar com ela. Pelo menos, eu acho que a única maneira que a gente tem de testar pra banar com ela é quando a gente tá lá na área do abismo antes de startar. Que aí a gente consegue correr com ela. É o único momento, eu acho, pessoal. Porque senão, se a gente correr, vai aplicar a área dela lá e não tem como, né? Tanto ela quanto a Mona não tem o que fazer. Beleza? Mas não teria mesmo se não tivesse isso, acho que não teria por causa das características de tamanho aí dela. O caso aqui dá pra abonar. Como ele é de Anemo, faz o combinho lá de Anemo, é um dos melhores, né? Pra abonar. A Iola dá pra abonar. Inclusive, foi a partir dela que eu comecei a abonar com esses personagens femininos do tamanho alto que eu vi. Oh, dá pra abonar com elas. Que antes eu achei que não dava, né? A Enfei não dá. Rosária dá. Rutal. Não dá, eu acho que não dá. Eu lembro que ela achava ela meia lenta lá na época que eu pensei e acho que não dá. Deixa eu ver parar aqui de novo. Será que isso aqui muda a hora, pô? Bom, eu vou tentar aqui. A Ganyu aqui não dá. Ah, mudou a ordem, pô. O Albedo foi pra lá embaixo. Tá, acho que todos esses aqui a gente já tinha visto, então. Vamos seguir. Vamos seguir. O Zhongli dá. A Xinyan não dá. Child dá. Joana, a gente já tinha falado, não dá. Klee não dá. Venti. O Venti eu acho que dá, beleza, pessoal. Vou ficar nesse plano, mas acho que dá. A Kekin não dá, Mona não dá, Kiki não dá, o Dilo que dá. A Jin, aquelas da exceção. Vamos até pegar ela aqui. Eu acho que não dava antes, sabe, pessoal? Eu não vou lembrar, mas eu acho que antes de algumas atualizações não dava pra abonar com ela. Mas depois passou a dar. Vamos ver. Aí. Tranquilamente, ó. E como ela é de Anemo, você sabe, né? E ela é grande, então acredito que seja melhor ainda pra bunar com ela. Bunando tranquilamente, ó. É, errei, ó. Dá pra notar a diferença, pessoal, beleza? Seguindo então. Ah, eu mudei aqui, né? Então vê se zoe aqui o nosso negócio, né? Wait. Tá. Jin dá então. Sucrose não dá. Xiongyu dá. Noelle não. Bennett você sabe que é um dos melhores. Fischl não dá. Ningguang, cara, eu acho que não dá, mas vamos testar, né? Temos um personagem aqui, só pra completar o vídeo aí mesmo. Lembrando que quem quiser adicionar coisas aí no comentário, ou que eu tenho esquecido, ou informações aí, sei lá, estatísticas, essas coisas assim, fique à vontade aí, cara. Quanto mais informações a gente tem, melhor. Né? Understood. Vamos ver se dá pra abonar com ela. Dá pra abonar com ela sim, ó. Eu acho que a Ningguang era outro. É uma outra personagem que antes dessa atualização que eu não vou lembrar. A gente não. Olha até onde que eu fui abonando, cara. Foi até aqui mais ou menos. Era uma das personagens que não dava pra abonar. Beleza, a Ningguang tá então também. Xingqiu dá. Beidou também. A gente consegue abonar com ela, que eu lembro. A Changeling, não. Cara, vai, pro descarto de consciência, agora eu não tô lembrando saber dublar, mas eu acho que dá também, cara. Eu acho que dá pra banar com ela também. Cadê Beidou?
A gente faz a prática, aqui, né, pessoal? You. Aqui é na no vivaço mesmo. É na... nos testes. É, eu lembrava que eu dubbei do Odaf, porque eu gostava de explorar com ela também. Ela é o outro também que eu acho que depois dessa tal atualização que eu não vou lembrar nem nada, passou a dar pra Buná também. Vamos lá então. Beidou. Cara, Beidou podia ter uma skin, né? É uma personagem que parece ser legal ter uma skin dela. Tá, Razor dá, Bárbara não. A Lisa, que eu vou testar aqui, que eu acho que ainda não dá, mas a gente testa, sabe que o tamanho dela, né, é grande. Kaia dá e a Ember não. Tá, falta a gente testar a Lisa então. Eu acho que não dá pra bunar com ela. Acho que ela é uma das personagens que se manteve que não dá pra bunar. Personagem grande, feminina, né? Keep an eye on you. Teoricamente deveria dar pra bunar com ela. Vamos ver se. Não. Tá dando pra bunar com ela também. Ó, não dá travadinha. Cara, a Lisa é um dos que... Cara, eu tenho quase certeza que não dava pra bunar antes, cara. Eu tenho quase certeza que não dava pra bunar com ela antes. E dá. Tanto que eu tava com ela. Ah, tanto que eu tinha falado pra você. Vocês viram? Aí, cara, vocês viram. Passei da ponte sem estamina nenhuma, cara. Correndo, praticamente, né? Usando o Bunny. Então, a Lisa, então. Blitz. Cara, então eu acredito que se a Lisa dá, então provavelmente a Emiko também deve dar. Então, não tem mais a exceção. Então, todos os personagens grande, feminino e masculino. Então, dá pra bunar também. Então. Acho que aí, finalizando então, fechamos os personagens aí, que dá pra bunar e não, tudo mais. Então é isso, pessoal. Vou finalizando o vídeo por aqui. Lembrando, se quiserem adicionar formações aí, fique à vontade. Se quiserem algum conteúdo extra ou, sei lá, alguma coisa, talvez eu possa... Se eu tiver coisa pra melhorar e trazer o vídeo, eu trago uma parte 2 ou sei lá, algo do tipo. Mas é questão, eu banei isso mesmo. Tá? Tô pensando aí em trazer um... Eu não sei ainda como é que eu vou abordar, mas... Tava pensando em trazer um vídeo, tipo, falando... Ah, qual os melhores artefatos pra farmar e tudo mais pra quem tá começando. Ou até mesmo pra quem joga já há tempos. Mas se vocês quiserem, dá uma comentada aí pra eu trazer esse tipo de vídeo. Sei lá, trazer tier lists, melhor artefato, algo do tipo, beleza? Fica à vontade. Então, vou indo, pessoal. O vídeo ficou mais longo do que eu achava, né? Porque era pra ser rápido, mas... Vou indo, pessoal. Muito obrigado por tudo. Se não tá no canal, se inscreve aí. Fica à vontade de deixar o joinha e os comentários. Ativar a sineta aí pra receber a notificação. E até o próximo vídeo, pessoal. Fui! Até mais!